são mais espertos em seus negócios do que os filhos da luz. Prezados irmãos e irmãs, o Evangelho deste domingo, narrado por São Lucas, apresenta uma parábola bastante atual, chamada o administrador infiel. Um administrador esperto que era capaz de fazer tudo para lucrar e ao mesmo tempo para salvar sua própria pele. Esse administrador sabia que iria ser demitido pelo patrão e chamou então os devedores do patrão e fez com que eles diminuíssem a sua dívida, fez uma negociata. E o patrão elogiou o administrador desonesto pela sua esperteza. A parábola fala da corrupção, essa ferida relacionada à podridão, ao suborno, oferecer algo para obter vantagem. O Papa Francisco fala que ações corruptas levam as pessoas e as instituições a um processo de decomposição, de apodrecimento e morte. A palavra do administrador infiel é dirigida à consciência de cada um de nós e de todos os que desempenham responsabilidades coletivas. Mas não vamos esquecer que a corrupção existe também nas pequenas coisas cotidianas. Muitas vezes, o jeitinho de levar vantagem em tudo é ensinado às crianças através de comportamentos e gestos errados dos próprios pais. E o remédio para essa doença é a verdade. A verdade vos libertará, diz o Evangelho. A verdade de Cristo que nos ensina a discernir o que é bom, o que é justo, o que nos ajuda a crescer e a sermos mais solidários com os outros. Sejamos cuidadosos nas pequenas coisas de cada dia, que tudo seja orientado ao bem, ao reflexo do amor de Deus. Que as conquistas do nosso trabalho honesto produzam mais justiça e dignidade ao próximo. E que no dia em que Deus vier nos pedir as contas da administração dos bens que Ele nos deu, possamos nos apresentar bem diante dEle. Uma feliz e abençoada semana para todos. É semente que se planta, são frutos que a gente colhe, faz nossa gente gera vida, celebrar a confiança, animados na missão. É semente que se planta, são frutos que a gente colhe, faz nossa gente gerar vida, celebrar a confiança, animados na missão.